É o salão da Pietra aí, pessoal. Ó. Ai, velho. Levanta, amor. Eu vou dentro do salão. Esse salão aí tá trabalhando com a força. Ó, levanta. Ó. Acabou sendo muito bruta. Olha lá, puxando o cabelo. Oh. O meu dental tá segurando, amor, meu cabelo. Eu tô vendo. Tenta levantar, amor. Ai, Pietra. Tenta levantar. Levanta. A mãozinha, cara. Yeah.